O tipo mais grave de meningite voltou a fazer vítimas em várias regiões do país e a procura pela vacinação segue em baixa. Em São Paulo, já são mais de 50 casos da doença. De acordo com dados do Ministério da Saúde, foram registrados mais de 5.800 casos de meningite no Brasil. Em Minas Gerais, já são mais de 600 ocorrências, 50 do tipo mais grave da doença, a meningite meningocócica. Até o momento, a cidade de São Paulo concentra 58 casos e 10 mortes pelo tipo mais agressivo de meningite. Meningite é um processo inflamatório que pode ser infeccioso, que acomete as meninges. As meninges são as membranas que revestem o nosso cérebro. A vacinação é considerada a forma mais eficaz na prevenção da meningite. Na rede pública de saúde, existem 5 vacinas disponíveis para a população. 2 são específicas contra os agentes causadores da doença, a meningocócica C e a meningocWY. Mas para ambas, a cobertura está bem abaixo da meta de 95% recomendada pelo Ministério da Saúde. A vacina meningocócica C, que deve ser aplicada em 3 doses até 1 ano de idade, a cobertura está em 52%. Já a dose da meningocWY, disponível para adolescentes entre 12 a 15 anos, a cobertura está em apenas 22%. É importante que a criança comece o seu calendário vacinal lá na época certinha, né? Então, logo que a criança nasce, tem várias vacinas que tem que tomar. Hemófilos, pneumococo, vai começar lá no segundo mês de vida, depois o meningococo com 3 meses de vida e 5 meses de vida. Então, é muito importante que as mães levem os seus filhos para vacinar nessa etapa.